Oi, gente, tudo bem? Bom dia, tô falando aqui, mas imagino que eu tô passando no corredor dos quartos, né? E ainda são 8h30, já levantei aqui, Daniel acabou ficando dormindo mais, ele botou o despertador, mas não conseguiu levantar, não. Aí, como eu já tô com fome, eu vou lá tomar café, vou dar uma olhadinha como é que tá o tempo, que eu nem sei. O ruim da cabine interna é esse, que você não consegue olhar como é que tá o clima, né? Se tiver um clima razoável, eu vou pra piscina, mas vamos ver. Cheguei aqui no Cabanas agora. Peguei aqui meu cafezinho hoje no Cabanas. Hash browns, ovos benedict, salmão, panqueca com essa calda de morango muito boa da Disney, um McWaffle com maple syrup, cafezinho. E o tempo até tá. Tem um solzinho. Depois vou lá fora pra ver como é que tá a temperatura, mas acho que vai rolar uma piscininha antes de sair pro porto. Vim aqui fora pra ver como é que tá a temperatura. Tá assim, tá ventandinho, tá um ventinho, mas. Não sei, não tem ninguém na piscina. Não sei se vou ser muito doida de entrar. Depois deve esquentar, mas às 9h30, olha, desculpa, 10, 11 horas, a gente já vai estar liberado para sair pro porto. Então eu teria que ficar na piscina no máximo até umas 10 para eu tomar um banho, me arrumar, né? Aí, ó, já dá pra gente ver Cadiz daqui. Não sei se aí na câmera vocês vão conseguir ver lá no final. Mas já aqui já dá pra ver. Enfim, vou pensar aqui no que eu vou fazer. Tô ventando bastante. Aí pra eu ficar, sei lá, meia hora na piscina pra sair naquele vento frio, achei que não valia muito a pena, não. Aí eu resolvi vir aqui pro deck 3 pra ver se eu consigo ver o navio chegando no porto, né? Aí eu tô numa dessas janelas aqui, esses portholes, dá pra ver a terra aqui. Eu acho que a gente vai atracar justamente desse lado, porque tem um pessoal ali já pronto pra colocar as coisas pra poder a gente sair no porto. Vamos ver. Vou tentar ver alguma coisa aqui. Tico e Teco estão aqui do meu ladinho tirando foto. E aí vamos aguardar agora o horário. Bom, parar no porto, não, que ainda falta um bom tempinho. O navio começou a fazer, na verdade parou agora, acho que para ter permissão para poder parar lá no porto, né? E eu achei que ia ser desse lado, mas pelo visto é meio desse, enfim. Aí, tá, porque a terra tá mais perto do lado de lá, mas eu não sei que a gente pode desembarcar do lado de cá, enfim. Ó, essas coisas de navio aí me confundo tudo. Mas enfim, fiquei ali um tempo, aí. Tico e Teco tava tirando foto. Aí tinha mais ninguém na fila. Vou tirar. Aí tirei uma foto com ele. Aí ia vir o Mickey. Também só tinha duas pessoas na fila. Ó, falei, quer saber? Eu vou entrar nessa fila aí também. Não tinha nem orelhinhas. Tô de chinelo, mas pelo menos consegui foto com eles com as roupinhas espanholas. E vi o Pateta também. Não consegui foto com ele, mas consegui ver ele pelo menos. Agora eu tô voltando já lá pro quarto, que vai dar 10 horas. E aí, eu vou tomar um banho, fazer uma maquiagem, né? Me arrumar pra poder conhecer Cádiz aqui na Espanha. E eu não sei se eu tô falando certo, eu não sei se é Cádiz ou Cádiz, porque tem um acento.
Só que em espanhol, não sei. Eu sinto que é Cádiz. Posso estar errada? Provavelmente. Mas é isso. Vou lá me arrumar. Saímos do navio, nossa primeira parada é aqui na Plaza de Espanha, que é do ladinho do porto. Ó, o Disney Dream tá ali, a gente só atravessou a rua, já estamos aqui na Plaza de Espanha. É, ela é uma praça que tem esse monumento aqui, que celebra a Constituição de 1812. E é uma praça, né, gente? É uma praça, como todas as cidades têm as suas. Aí vamos tirar umas fotos aqui e depois ir para o próximo ponto. Estamos chegando aqui na Praça San Juan de Dios. Ela tem uma rua aqui, que é essa que a gente está passando agora, que parece ser bem legal. Tem várias lojinhas, restaurantes. Ah, olha só, tem uma feirinha. Ó, essa aqui é a praça. E aqui tem uma feirinha aí de, aparentemente, artesanatos. Também tem restaurantes aqui. Parece ser uma praça mais movimentada. Estamos chegando agora aqui na igreja de Santo Domingo. É um convento, né? Bom, acho que sim, porque é uma igreja conventual. Então, acho que isso caracteriza como um convento, né? Acredito que esteja fechada, segundo o Google falou. Mas vamos tirar uma foto aqui e seguir. Chegamos agora aqui na Praça da Constituição, que é essa pracinha aqui, ó. É mais monumental mesmo. E aí aqui tem as portas, Porta de Tierra, que eram os portões da cidade antigamente. E aqui, ó, que legal. Aqui embaixo, que aqui tinha uma muralha e tal, devia ter uns... Né, a região mais antiga devia ser aqui, essa parte de baixo. Hoje eles fizeram umas quadras esportivas, ó. Tem quadra de futebol. É, de futebol. E tem. Ah, tem basquete também ali, né? Aí, ó, ali já tá o mar. E aí tem uma galera aqui jogando. A gente tá passando agora aqui pelo bairro El Popolo. Popolo, não sei como é que fala. El Popolo, eu acho. Aí aqui é a igreja de Santa Maria, mas tá fechada hoje. Aí aqui do lado também tem um... Bom, ali tá escrito colégio público, não sei se funciona ainda assim, né? Porque os... Enfim, às vezes é um monumento tombado, né? E ali, ó, tá a praia também. Agora a gente vai passear mais pra ver outros pontos aqui desse bairro. Agora nós chegamos aqui nos Arcos de Luz Blanco, Arco de Luz Blanco. Aqui nesse bairro tem três conjuntos de arcos que eram antes de ter a... Esse aqui pelo menos, né? Antes de ter a Porta de Tierra. A história tá bastante resumida aqui, mas pelo que eu li no Google, os três arcos, eles rodeavam esse bairro, que é o El Popolo que eu tava falando. E aí depois, obviamente, as construções foram aumentando, né? E aí eles ficaram aqui, mas eles não caracterizam mais a demarcação dessa região, né? Aqui já dá pra ver o Disney Dream de novo. Vamos continuar nosso passeio. Agora nós aqui bem pertinho chegamos aqui no Arco del Popolo, que é o segundo arco daqueles que eu falei pra vocês.
Agora nós estamos passando aqui pelo próximo, o último conjunto de arcos aqui desse bairro, que é o Arco de la Rosa, que é esse aqui, ó. Nós passamos por baixo dele agora. E aí a gente chega aqui na Praça do Convento, que é esse aqui, que é o convento, peraí, da Catedral, que é a Catedral Santa Cruz de Cádiz. E aqui também, ó, tem vários restaurantes, restaurantes, lanchonetes, coisas assim. E você vê que é um lugar bem movimentado, né? Agora nós estamos passando aqui na Praça das Flores, né? Plaza de las Flores, em direção ao Mercado Central. A gente parou aqui num restaurante agora que chama Boqueron Barbudo, típica... Ó, oh, aqui. Graças. Aqui, amor. Chegou do lado de cá já. Aí, Boqueria Boqueron Barbudo. Aí pedimos uma cerveja aqui espanhola, Victoria Málaga. Graças. E eu pedi também uns petisquinhos aqui, um croquete e um montadito, que acho que é uma tapa. É, tipo uma torradinha, vamos ver. Eu acho que é isso que eu pedi, vamos ver, vamos descobrir daqui a pouco. Chegaram aqui as croquetas que eu pedi, são os bolinhos fritos. Eu acho que eu pedi de salmão, eu não me lembro mais. Alguma coisa de frutos do mar. E veio também um pãozinho e uns biscoitinhos aqui. Agora também chegou um sanduichinho aqui que eu pedi com presunto. Uma ponta quentinha. E veio umas batatinhas palha que o Daniel já tá beliscando aqui. Chegamos agora aqui na praia, como é que era o nome da praia? Na Playa de la Caleta. A gente veio andando lá daquela região do Mercado Central e aí tem uns 10 minutinhos e a gente já chega aqui. Aí, ó, olha que água linda, mas eu não sei como essa galera tá aguentando ficar ali de biquíni e tal não, porque tá um vento gelado. Tudo bem que ninguém entrou na água, né? Mas tá ventando bastante aqui. Aí lá na frente é o Castillo de la Santa Catalina. Aí agora nós vamos chegar lá mais perto do Castillo. Gente, falei merda pra vocês. Aquele lá que eu mostrei agora não é o Castillo de Santa Catalina, é o de San Sebastião. Aí agora o da Santa Catalina é mais ali na frente. Nós estamos indo lá agora. Olha esse vento. Agora sim, ó. Esse ali sim é o Castillo de Santa Catalina e o porto tá lá na frente, tá vendo? Tem um outro navio de cruzeiro parado lá. A gente não consegue ver o Disney Dream daqui, mas acredite em mim, ele tá pra lá. Ah não, na verdade aquele navio ele já tá saindo, por isso que dá pra ver ele daqui. Voltamos aqui pro navio, são umas 3 horas, o horário de retorno, assim, né, o all aboard é 4:30, mas a gente já tinha feito tudo que a gente queria fazer lá na cidade. Nós resolvemos retornar logo pra vir tranquilo. Aí a gente ia lá na beira da piscina pra poder Daniel comer, só que passando aqui no Cabanas tinha uns snacks aqui, os mesmos que tem lá nos negócios do Flow's Viet Café. Aí ele pegou um hambúrguer aqui, ó. Ainda estamos parados lá no porto. Não sei se dá pra vocês verem ainda, mas também é porque ainda falta mais de uma hora pra poder a gente sair daqui.
Eu vou comer uma pizza, porque não. Mas por enquanto tô só descansando as pernas. Vamos lá pro quarto, tirei um cochilo. Aí agora eu vim aqui pro Cove Café. Hoje eu decidi tomar um café mesmo aqui. Pedi um dos cafés especiais que tem aqui. Aí aproveitar para mostrar para vocês também como é que é o ambiente, que eu não sei se eu mostrei ainda. Ó, aqui tem várias fotos do Walt Disney e da esposa dele, mais dele, né? Assim, quando eles faziam viagens e até alguns cruzeiros, tem algumas fotos aqui. É um ambiente bem legal. Aí tem várias poltronas, assim, gostosas para sentar. Tem do lado de fora também. Eu não vou filmar agora porque tem um pessoal aqui. Eu não quero ser invasivo. Mas tem várias poltronas. E aqui tem a parte do bar, ó. Deixa eu ir aqui. Aqui tem a parte do café mesmo, uma cafeteria, tá vendo? E tem os quitutes ali, que ali, eu acho que isso eu já falei, que os cafés aqui são pagos à parte, porque são cafés especiais, né? O café normal, assim, regular, você pode pegar nas máquinas, mas aqui tem uns cafés especiais e aqui tem uns quitutes, assim, umas pastries, né? E aí sempre tem croissant, pão ao chocolate, uns muffins. E todo dia a gente pega aqui. Hoje eu peguei um croissant e um caramelo tarte. Todo dia a gente pega e leva pro quarto e toma com café normal. Hoje eu resolvi tomar um café especial aqui. Aí tô esperando meu café chegar. Personagens, uma dance party aqui no Deck 11. Vou assistir aqui um pouquinho. E ainda estamos em Cadiz, ó. Já são quase 5 horas. Já passou do nosso horário do aula board. Acho que vai falar que a gente vai sair agora. Vai ter um anúncio do capitão. Então, o capitão falou que a gente ainda vai demorar mais meia hora pra sair. Deve sair por volta de 5h30. Mas isso não vai atrapalhar nosso horário de chegada amanhã em Cadiz. Cartagena, que tá previsto para 1h da tarde, né? Galera tá aqui curtindo o sol. Tem até bastante gente lá na piscina aqui. Tem uma mulher até deitada ali tomando um sol, quer nem saber de nada. Tem gente, bastante gente lá na área de adulto também, mas gente, tá ventando assim forte. Pra mim não dá não. Deu pra entrar na piscina hoje não. Quem sabe amanhã. Reciclei a maquiagem, eu troquei o batom, porque hoje eu tô de Sorcerer Mickey feiticeiro. Meu lookzinho, porque hoje nosso jantar é no Animator's Palette. E aí tem o showzinho de animação, e acho que o Mickey feiticeiro deve aparecer, tio. Tava chamando aqui o elevador. E aí agora eu tô indo lá pro Walt Disney Theater ver o show de hoje. Já são 6h pouquinho, o show é às 6h15, como de costume, né? E tem um show às 6h15 e um outro às 8h30,
para trocar, né? Quem assiste, quem vai no primeiro jantar assiste depois, quem vai no segundo jantar assiste antes. E aí hoje o show é o Disney 100, que é um show celebrando os 100 anos da Disney. Então vão ter vários musicais, pelo que eu entendi, de épocas diferentes da Disney. Não vou poder filmar porque esse tipo de show a gente não pode filmar lá no teatro, mas depois eu conto para vocês como é que foi. Saí do show lá, gente, voltei aqui no quarto, vou pegar água. E foi muito lindo, foi muito lindo. Eles cantam várias músicas, enfim, ao longo da história da Disney, vários filmes famosos, mas não é com personagens, é só os cast members, né? Os pessoal do elenco cantando assim. Não sei se aí tem duetos, tem cantos em grupo, tem coral, tem canto individual, tem de tudo. E é legal que eles fazem até uns mashups. Então, por exemplo, tinha uma música que era da Pequena Sereia junto com Encantados. Encantados não, Encanto. Não, Encantada. Enchanted, né? Que é o da Gisele. Teve Encanto, teve até Anastácia, foi muito legal. Nossa, fiquei surpresa, tá? Porque a Anastácia não era oficialmente uma princesa da Disney, mas depois que a Disney comprou o estúdio dela, ela é uma princesa da Disney, sim, e ninguém vai dizer o contrário. E teve mais o quê? Enfim, foi lindo. Muitas músicas legais. Ah, também teve um mashup de música da Pocahontas, Hércules e o Corcunda de Notre Dame. Enfim, foi várias músicas legais. Agora não tinha nenhuma programação que eu quero fazer até a hora do jantar. Pensei até tirar foto com alguns personagens, mas tá lotado lá. As filas estão grandes, então dá uma enrolada aqui até a hora do jantar. Estamos aqui no Animator's Palette. Hoje, como eu falei, hoje é o dia que a gente é o animador, a gente faz um desenho e aí ele passa nas telas depois, durante o jantar. Aí o Daniel já fizemos o nosso desenho aqui. Aí depois eu tirei até uma foto, mas depois eu mostro pra vocês e quando passar ali também eu falo qual que é o nosso. Aí agora já chegou aqui o cardápio. Thank you. Recommendation para hoy el chicken satay, una recomendación para el día de hoy, Mmm, ¿qué? junto con el tomato caprese. Quieren para una sopa, la sopa de langosta lobster beef, y Mmm. para el plato principal el pollo chicken satay, que viene es una pechuga de pollo empanizada que viene con green beans, papa, cebolla y bacon. Muy rico. Ok, gracias. Aí vamos, ele deu as recomendações, mas vamos ver aqui o que nós vamos querer. Chegaram aqui as entradas que eu pedi. Gente, os nomes não lembro não, mas é um franguinho, um espetinho de frango. Aí tem um negócio que acho que é pasta de amendoim e um tipo um vinagretezinho de pepino. E aqui é um sashimi de atum. Eu sei, é por isso que eu tô com essa orelhinha. Now that's what I call a colorful entrance. Oh, hi, folks. Oh, gosh. Thanks for all the great drawings. These are just what I need to whip up a little animation magic. I'll be back later, but right now we invite you to sit back and relax as the dining room proudly presents your dinner. Chegaram aqui agora os pratos principais. Eu pedi o bife Wellington, que é essa carne na massa folhada. Daniel pediu o frango, que foi a recomendação do garçom. Agora, sobremesa, eu pedi a torta de pêssego com sorvete de doce de leite. Daniel pediu o sundae e um bolo de chocolate, que já tá com metade de cada um. Just want to remind you, we got a big surprise coming up soon. Oh! Thank you.
É o nosso. O seu balançando a asinha. Olha o seu. Não, o seu no meio. Olha eu ali. Ah, você também. Agora nós viemos aqui pro deck 13. Depois do jantar são umas quase... É o que? 9h40, amor? Mas 9h40, vocês vão ver que ainda tá claro. Aí tá todo mundo aqui quase no deck 13, porque a gente tá passando pelo Estreito de Gibraltar. Aí esse Estreito de Gibraltar é o que fica entre a Europa e a África, né? Então aqui a gente tá vendo a parte da Europa, né? Parte da Espanha. E do outro lado, que daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, a gente vê já Marrocos. Acho que é isso que o Cruise Director falou. Aí tá, ó, tá cheio por aqui. Deixa eu mostrar ali o outro lado. Ó, esse lado de cá dá pra ver até melhor, que é o lado direito do navio. A gente tá passando aqui por... Ali é parte da África. Voltamos aqui pro quarto, gente. Hoje o nosso animal, eu confesso que eu não sei o que que é, que ele tem uma tromba e uns chifres, umas orelhas, enfim, não sei. Deixem seus palpites aí nos comentários. Ficamos lá no Evolution para dois games que teve e agora já são 11 horas, voltamos aqui pro quarto, vamos deitar, que amanhã tem mais um dia de Porto. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais esse dia aqui com a gente no Disney Dream e em Cadiz. Se tiverem ficado com alguma dúvida sobre alguma das coisas que a gente fez hoje, deixem aí nos comentários que eu ajudo vocês como eu puder. Mais uma vez, obrigado por acompanhar o canal, por assistir um vídeo até o finalzinho e até a próxima!